Fala galerinha, tudo bom? Diego Figueiredo falando novamente. Antes de começar esse conteúdo que eu vou passar para vocês maravilhoso, curte, dê o like, compartilha, joga para pessoas em redes que possam ajudar outras pessoas também, tá bom? Com esse conteúdo que a gente tá fazendo agora, tá? Ali do outro lado ali, ó, a gente já conseguiu ser referente àquela elevação do asfalto, tá? Já está nos órgãos responsáveis e ontem à noite a gente recebeu denúncia do pessoal dizendo que dessa parte aqui em torno do rio, tá? Aqui também a gente vai gerar um SEI para uma obra emergencial que a gente vai estar encaminhando hoje esse ofício, tá bom? Para poder regularizar essa parte aqui o mais rápido possível, tá? E eu vou sempre lembrar vocês uma coisa muito importante, tá bom? Se eu estou aqui, se eu também posso, você que está aí me assistindo também pode fazer isso, tá bom, gente? Muito obrigado pela atenção e até o próximo vídeo.